Santa e abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente, estamos juntos na batalha até o céu. Nós vamos juntos rezar agora a poderosa campanha de oração, clamando graças ao Sagrado Coração de Jesus. Ah, meus irmãos, é muito forte essa campanha de oração que nós vamos rezar agora. Muito forte mesmo. Eu digo para vocês, nós que estamos aqui já há 18 dias, hoje é dia 13 de junho, dia de Santo Antônio, quinta-feira, e nós já estamos aqui há 18 dias nesta campanha. E podemos dizer a vocês, temos visto vidas transformadas. Temos visto muitos testemunhos. Em breve vai ser o seu. Pode ter certeza. É o primeiro dia que você está aqui. Quem está no primeiro dia, coloca nos comentários. Quem está chegando hoje é o primeiro dia. Escreve aí nos comentários. Primeira vez, seja bem-vindo. Você vai crescer muito aqui. Quem já está aqui comigo há 18 dias ou 10, 5, coloque aí. Quantos dias você está rezando esta campanha de oração? Eu pergunto isso para que você saiba. Não importa se você está há 18 ou se é o primeiro dia. Todos nós que estamos aqui neste momento, nós estamos sob, abaixo de uma promessa poderosa. E esta promessa é muito forte. O Sagrado Coração de Jesus providenciará as graças que você mais necessita. Repito, o Sagrado Coração de Jesus providenciará as graças que você mais necessita. Quem toma posse? Quem toma posse disso? Vai escrever providenciai. Eu vou rezar três vezes com você dizendo Sagrado Coração de Jesus e você diz em voz alta, escreve nos comentários, providenciai. Sagrado Coração de Jesus, providenciai. Sagrado Coração de Jesus, providenciai. Sagrado Coração de Jesus, providenciai. Meus irmãos, podem se preparar para muitos testemunhos. Tem gente aqui que vai dar 2, 3, 4, 5 testemunhos durante esses dias. E o compromisso que eu quero com você é graça alcançada, é graça testemunhada, imediatamente. Não é lá na... Não. Imediatamente. Alcançou a graça, não espera terminar a campanha. Alcançou a graça, você já manda imediatamente o seu testemunho. Combinado? Isso aqui é forte, viu? Isso aqui é muito importante. Alcançou a graça, já manda imediatamente o seu testemunho. E, Geraldinho, mas eu vou alcançar 5 testemunhos, 5 graças. Você manda um de cada vez. Alcançou hoje à tarde, já manda. Hoje à noite, mandou. Né? Então toma posse. Escute isso aqui, esse testemunho. Toma posse para si. Olá, Geraldinho. Eu peço que você não fale meu nome. Estou todos os dias junto com vocês na campanha de oração. Desde então, orando pela cura e pelos bons resultados de exames. No dia 6 de maio, chegou o dia de fazer um exame. Infelizmente, não tive um bom resultado. Ele veio alterado, mas eu continuei firme no clamor, sabe? E foi solicitado um novo exame, mais específico. Para os homens era impossível, não dá nada. Continuei no clamor. Comecei a mudar o meu pedido. Comecei a pedir a Deus que me desse o melhor resultado que Ele quisesse. Eu não sabia como ia ser, mas que fosse o resultado da vontade de Deus e que Maria passasse na frente dessa situação. E foi marcado no dia 13 de maio, dia de Nossa Senhora de Fátima. Um exame demorado. Levei comigo a medalha milagrosa de Nossa Senhora, o tempo todo em oração. E ela estava lá, me acompanhando. Pois bem, no dia 16 de maio, saiu o resultado. Para a honra e glória do Senhor, não teve nenhuma alteração. Como eu disse, para o homem era impossível não ter dado nenhuma alteração. Mas para Deus, nada é impossível. Ele preparou o melhor resultado para mim. Vou continuar firme. Se Deus permitir, voltarei com novos testemunhos. É interessante quando a gente muda a oração do coração humilde. Não que quer forçar a Deus, porque senão eu faço Deus ser o meu amuleto, senão eu faço Deus ser meu capacho, né? Não, ó Senhor, eu quero que você faça desse jeito, dessa cor. Não, Senhor. Se for, eu sempre rezo com vocês aqui todos os dias. Humildemente te pedimos, se for da tua santa vontade, para o bem e a salvação da nossa alma, que o Senhor nos conceda esta graça.
né? Se for da tua santa vontade, para o bem e a salvação da nossa alma, que o Senhor nos conceda esta graça. Esse é o pedido. Esse é o clamor que nós fazemos. Amém? Toma posse disso. Família, vamos rezar agora a poderosa campanha de oração clamando graças ao Sagrado Coração de Jesus, com humildade e fé. Mas antes eu quero pedir a você, torne-se hoje um divulgador da devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Aqueles que divulgam a promessa, eles recebem uma bênção permanente, a promessa do Sagrado Coração de Jesus. Eu sou divulgador, todo mundo aqui sabe disso, estou sempre divulgando a devoção do Sagrado Coração de Jesus. Então fale para as pessoas, comente com os seus amigos e comece agora compartilhando aqui esta campanha de oração. Todo mundo, pega teu celular agora, desative o bate-papo, dê um like nesse vídeo. Você que não está inscrito, se inscreve no canal, clica no sino, clica na mensagem todas. Venha na seta de compartilhar, pega o link, vai lá no WhatsApp, envie para 10, 20, 50, lista de transmissão, grupo dos amigos, da família, o maior número de vidas que você puder alcançar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão, espalhe bênçãos agora nos céus do Brasil e do mundo. Vamos juntos rezar agora. Compartilhou, iluminou, para tudo que você está fazendo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Entrego-me e consagro ao Sagrado Coração de Jesus Cristo minha vida, minhas ações, dores e sofrimentos, para que eu utilize meu corpo somente para honrar, amar e glorificar o Sagrado Coração. Esse é meu propósito, ser todo de Deus e fazer tudo por amor a Ele, ao mesmo tempo renunciar com todo o meu coração qualquer coisa que não lhe compraz, além de tomar-te, ó coração do meu amor, como guardião de minha vida, meu seguro de salvação, o remédio para as minhas fraquezas e inconstâncias, a solução aos erros de minha vida e meu refúgio seguro à hora da morte. Vamos fazer agora juntos um compromisso. Um compromisso sério. Os comprometidos, eles se destacam, eles têm grandes resultados. E o nosso compromisso é um compromisso de oração. Como é um compromisso de oração, Geraldo? Um compromisso de orar e de agir todos os dias. Vencedores fazem todos os dias o que fracassados fazem ocasionalmente. Todos os dias nós vamos estar aqui, nesse mesmo horário, firme em campanha de oração. Todos os dias, orando e agindo, agindo e orando. Faz o compromisso? Escreva nos comentários, deixe registrado o teu compromisso. Eu me comprometo em orar e agir. Escreve, diz. Eu me comprometo em orar e agir. Reze, ó coração de amor, ponho toda a minha confiança em ti. Temo minhas fraquezas e falhas, mas tenho esperança em tua divina misericórdia. Tira de mim tudo o que está mal e tudo o que não faça a tua santa vontade. Permite a teu amor puro, a que se imprima no mais profundo de meu coração, para que eu não me esqueça nem me separe de ti. E agora você vai pedir... Nós juntos vamos pedir perdão pelos nossos pecados, fraquezas, erros. E vamos fazer juntos um propósito de mudança de vida. Eu quero ser um homem novo. Mulheres, digam, eu quero ser uma mulher nova. Escreve nos comentários, fala, mas deseja mesmo, eu quero ser um homem novo. Eu quero ser uma mulher nova. Que eu obtenha de tua amada bondade a graça de ter meu nome escrito em teu coração, para depositar em ti toda a minha felicidade e glória, viver e morrer em tua bondade. Meu Sagrado Coração de Jesus, em vós deposito toda a confiança e esperança. Vós que tudo sabeis, o Senhor do Universo, o Rei dos Reis, vós que fizestes o cego ver, o paralítico andar, o leproso sarar e o morto voltar a viver. Vós que vedes as minhas aflições, as minhas angústias, bem sabeis, divino coração, como preciso alcançar esta graça. E agora você vai pedir com fé a graça que você necessita. Peça mesmo com fé e confiança. A graça que você... Ah, pode ser mais de um, Geraldo? Claro que pode. As graças, então. Clame.
Senhor, nós te apresentamos essas intenções que sobem aqui nestes comentários, como também aquelas que trazemos em nosso coração, se for a tua santa vontade. Para o bem e a salvação da nossa alma, que o Senhor nos conceda esta graça que agora vos pedimos. Porque cremos e cremos firmemente que aos homens isto é impossível, mas que para Deus nada é impossível. Reze comigo. Esta rotina espiritual me dá ânimo e alegria para viver. Só de vós espero com fé e confiança. Fazei sagrado o coração de Jesus que no tempo certo eu alcance esta tão grande graça e para vos agradecer. Divulgarei esta graça para que os homens aprendam a ter fé e confiança em vós. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Sagrado coração de Jesus, providenciai. E rezemos juntos a oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, em nossas almas a vossa graça, segundo vos pedimos, para que nós, que pela anunciação do anjo, viemos a conhecer a encarnação do Cristo, vosso Filho. Cheguemos por sua paixão e morte, a glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Que o Senhor nos abençoe, nos guarde, nos livre de todo o mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Escreve agora. Amém. Eu tomo posse. Família amada e querida, 20 horas em ponto, eu e Débora estaremos rezando com você o texto do Sagrado Coração de Jesus, de 8 às 8 e meia. Não só o texto, nós estamos nos 30 dias com o Sagrado Coração de Jesus e eu quero convidar você a viver conosco esta bênção poderosa. Posso contar com a sua presença firme em oração, em família. Também quero pedir algo. Nós estamos em campanha para a conquista da Terra Prometida. É a terra onde nós vamos construir o coração desta obra. Aqui na mensagem fixada tem um Pix da comunidade Missão Resgate. Com amor, com fé, com generosidade, faça sua oferta de amor. Eu peço para que o Senhor multiplique na tua vida abundantemente, em bênçãos e graças abundantes. Nunca te falte, sempre te sobre e seja abundante. Amém? Agora dá o like no vídeo, todo mundo vai fortalecer. Quem não está inscrito, se inscreve, clica no sino na mensagem todas para que você não perca nada. E agora vem na seta de compartilhar. Abençoe 5 amigos, 5 pessoas, compartilhe. Faróis, ilumine os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Amo vocês, família. Nós estamos juntos na batalha. Até o céu.